Nastya! Hora de comer! Ok! O que aconteceu? Você tá bem? Não, não. Não se preocupe, papai. Ok. Acho que eu tô doente. Talvez ele queira gravar um vídeo. Homem-Aranha ou Hulk? Qual você prefere? Que tal a gente jogar esse jogo de macacos? Ou talvez esse aqui? Qual você prefere? É um caso complicado. Ele está saudável. Oh,
Tchau! Ah, agora podemos brincar! Eu perdi! Se inscrevam!